Deixa o Pukaji fora. Para saber se a ação muito pérdida, se este sucesso não é a ação muito que é que se com perda. Pronto, verdade. Para o outro, vamos ver ali que o terá do Miro, terá do Miro. Está muito rascoso. A ação muito silêncio, traído, vamos tocar nesse caso a concerta e se acho que eu na protesta da CPM e posso ir com o skank, mano, cheio. Os barbos se sim, e é todo rascoso. E aí que é que vamos incisão, vamos. Na prvi впечатление. Първите впечатление, добре. Добре, екстра. Мах не диска да спробвате. А втори, кажи за вторите впечатления. Да, взиорски, добре.